Olha, inconformado com a separação, é o que diz a ocorrência. Um homem matou uma mulher a tiros. Isso foi em São Geraldo da Piedade. Essa é a vítima. A vítima havia solicitado medida protetiva de urgência, mas o homem não cumpriu a determinação judicial. O crime foi registrado no bairro Taguaraçu. Taguaraçu. Essa que aparece é a vítima, Sandra Maria de Oliveira, de 36 anos. Ela foi assassinada pelo homem com quem foi casada durante 22 anos. É o que diz a ocorrência. A mulher chegou a ser socorrida e levada ao Hospital Municipal de Governador Valadares, mas não resistiu aos ferimentos, né? O homem fugiu em uma moto e não foi encontrado pela Polícia Militar. O caso segue sendo investigado. Não tem atualização sobre esse caso ainda não, né, equipe? Porque não tem ainda, né? O ex-marido continua sendo procurado. Quem tiver informação, compete sempre a gente falar aqui, né? Mandar para o 181, diz que denúncia unificado, ou para o 190, né? O telefone da polícia. É um crime que impactou São Geraldo da Piedade, né? É mais um feminicídio. E quando a gente fala mais um feminicídio, parece que a gente está falando só de números estatísticos, né? Mas não é só numeral estatístico, não, né? É uma violência exacerbada que tem acontecido frequentemente no contexto da vida passional, né? Chamados crimes passionais, né? O que antes funcionava como amor, como declaração de amor, como aproximação, como é namorar, vai se transformando num estado terrível de guerra, de embates, de discussões, de gritarias, de agressões mútuas ou agressões isoladas, unilaterais. Isso vai chegando na justiça. Existe a medida protetiva, que a medida protetiva ela é um papel. Ah, mas é, Nicomédia, você está subjugando a medida protetiva? Uai, tem um tanto de promotor que está assistindo o jornal e os juízes vão ficar chateados com você. Pois é, se eles ficarem chateados, amanhã vai fazer dois dias, porque para mim a medida protetiva é só um papel. É só um papel. Aí, algumas comarcas funciona o botão de pânico, a pessoa aciona, né? Tem sinais que são feitos quando a pessoa está sofrendo determinado assédio ou probabilidade de violência física, mas acaba que a medida protetiva é um papel. Ganha a medida protetiva de afastamento. A outra pessoa não quer afastar, não cumpre. É triste. Lá embaixo no papel está escrito cumpra-se, mas é um papel. Um papel muito importante, juridicamente falando. Mas na prática a gente vê o que é que acontece, né? É.